agora prepare. Fala do comigo. Não, eu tentei ser o mais sucinto possível. O amor não é algo que enfrentamos, ele é perceptível, poderoso, e ele está nas pequenas coisas, na delicadeza de um gesto, num simples olhar, na confiança. O amor é o único sentimento capaz de transcender a barreira do tempo e do espaço. Senão, não existiria razão para amarmos os que já se foram, os que estão longe, não obstante de qualquer circunstância. Por oportuno, vos digo, não existe tempo, cronograma ou explicação para o amor. Você vou te provar que cada dia eu volto a te escolher, porque me dá seu amor sem medida. Vou dizer.